E as carnes. Vou agora tirar as gorduras. O pescoço tem uma. Os fígados. Tem o coração aqui. O fígado. E a moela. Lava-se tudo. Eu já lavei o frango e as miudezas. Já comecei a salgar. Portanto, o procedimento é fácil. Pega-se, mete-se assim, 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 e vai-se deitando sal. E vai Portanto, agora tapa-se, vai ao frigorífico e daqui umas horinhas faz-se. Vamos continuar a canja. A carne está aqui, já está salgadinha, já teve tempo para salgar. Uma cebola e vou meter uma casca de limão. Agora coloco a carne, coloco a carne cá dentro, o frango e as miudezas, está. Agora coloco água até um pouco acima da carne, tanto coloquei um fio de azeite, um fio, vai ao fogo no máximo. Quando começar a ferver, baixa-se para o médio e cose 20 minutos. Portanto, e aí depois põe-se põe-se semi-aberto assim. Já passaram os 20 minutos. Agora vou retirar aqui da panela a carne propriamente dita. Tirar também os fígados, porque os fígados cozem ao mesmo tempo da carne. Portanto, o que eu preciso tirar só é a carne e os fígados. Mais nada. Os pescoços, as moelas e os corações vão cozer mais 20 minutos. Aqui está a carne, está o fígado, que vou deixar arrefecer. Que é para depois, quando arrefecer, vou tirar as peles, vou tirar os ossos e vou meter num pratinho. Ela continua aqui ao fogo, no mínimo tapada, durante 20 minutos. Já passaram os 20 minutos, agora vou coar. Vou
coar para uma panela, para outra panela, vou coar o molho, que é para não irem partículas da carne, ou alguma pena, ou isso assim. Vou transferir para esta. Pronto, vão ter os pescoços outra vez. Portanto, vou meter as miudezas. Pronto. A cebola já não vai. Tá, já transferi, não é? Vou meter mais um bocadinho de água. Mas e quando ferver, vou colocar desta massinha redonda que é os cuscuz. Agora começou a ferver. Portanto, a massa começou a ferver. Agora tapo, deixando aqui uma pequena aberturazinha. Diminui o lume para mínimo e a massa cose aqui durante 20 minutos com as miudezas, o pescoço, as moelas e o coração. Pronto, já passaram os 20 minutos. Vou provar, ver se está bom de sal. Precisa de mais um bocadinho de sal. Uma colher de sobremesa de manteiga e põe o máximo para começar a ferver. Hortelã aqui dentro. Pronto, já começou a ferver. Então agora desliga-se o fogo, mete-se as folhinhas. Deixa ficar aqui a apurar uns 5 minutos.